Sanctify. Yes, Lord. Now, daughter. Filha. Esteja pronta. Esteja pronta. Get ready. Get ready. Os anjos de fogo estão aqui. Os anjos de fogo estão aqui. Esteja pronta. Esteja pronta para pregar. Esteja pronta para profetizar. Esteja pronta, filha. Esteja pronta. As coisas que estão atrás. O passado. O passado. Vai te tocar. The baptism of fire of the Holy Ghost. Vai vir sobre ti. That you may preach. Para que você possa pregar. That you may prophesy. Para que você possa profetizar. Ready, esteja pronto, filho. Fogo. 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 Fogo.